Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou próximo ao local, correto? Após essa cerca aqui, eu já vou estar ali me aproximando do local e fazendo a filmagem para vocês. Estou fazendo um retorno aqui, certo? Cheguei um pouco mais cedo na cidade, recebi novas informações sobre o local, tá? Porque a primeira vez que eu estive aqui, aliás, foi a única vez que eu estive aqui, tá? A informação foi que me passaram que tinha pegado fogo aí, um monte de gente tinha morrido, certo? Hoje eu tive a informação correta do local, certo? Existiu uma noiva, junto com o noivo, eles vieram passar lua de mel aqui no hotel, tá? A noiva morreu na banheira, tá? E o noivo se enforcou nos pés de manga que tem atrás do local, beleza? Então eu vou estar entrando aí, vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Oh, oh.
É isso aí, pessoal. Como eu falei pra vocês na abertura, certo? O local aqui, tá? A primeira vez que eu vim aqui, eu tive a informação, certo? De que pegou fogo e morreu um monte de gente, certo? Vocês me desculpem aí, certo? Eu cheguei um pouco mais cedo na cidade, tive a informação correta aqui do local, certo? O fato que aconteceu aqui foi uma noiva que veio se casar aqui na cidade e passar a lua de mel aqui nesse local, correto? Aonde ela morreu na banheira, certo? O local onde ela morreu, o quarto que ela morreu na banheira, está todo afundado e o noivo dela se enforcou nos pés de manga que fica atrás aqui do local, certo? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, certo? Estou bem próximo aqui. Espero que consiga algo pra vocês. Opa. Isso é louco. Opa. Cara do céu. Pessoal, aqui foi feita uma filmagem, certo? Onde foi constatado a noiva ali, ó. Desculpa, filmagem não. Foi tirada uma foto, onde nessa foto foi constatado a noiva ali. Eu vou ver se eu consigo essa foto pra vocês aqui e vou estar postando aqui pra vocês, certo? Deixa eu melhorar aqui, ó. Aí. Opa. Cara, que sentimento horrível aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, cara. Cara, ai, cara do céu. Você é louco, mano. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara, que cheiro horrível aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, vocês têm noção disso, mano? Cara, e o negócio que saiu dali, velho? Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso mexendo, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, e o que aconteceu aqui, cara? Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, cê é louco. Você é louco. Pessoal, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Pessoal, a porta bateu com tudo aqui na câmera. E na minha perna aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aqui onde bateu aqui, ó. Olha isso, ó. A porta bateu com tudo na câmera, certo? E na minha perna, que chegou a fechar aqui a câmera e desligou. Vocês não têm noção, pessoal. Cara, eu tomei uma pancada que quase quebrou a câmera aqui agora. Cara, eu vim de tão longe pra gravar, cara, aqui. Só de entrar aqui, certo? Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso. Cara, se a câmera quebra aqui, pessoal, a filmagem acabava aqui, ou eu ia ter que gravar com o meu celular, cara. Vocês não têm noção. Cara, que pancada foi essa, pessoal? Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Aqui, ó. Olha isso aqui, ó. A minha sorte que bateu no joelho e na câmera bateu, tá? Cara, correu o risco de ter quebrado aqui, cara. Vocês não têm noção, pessoal. Cara do céu, cê é louco, cara. O negócio aconteceu ali, pessoal. Bem ali, ó. Cara, opa. Opa. Vamos seguir, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Que lugar é esse, mano? Pessoal, nem comecei a filmar. Tem esse primeiro andar e tem o segundo lá, certo?
Eu vou estar indo neles. Eu vou me afastar aqui um pouco aqui, pessoal. Eu vou me afastar aqui, ó. Certo? Eu vou me afastar aqui pra vocês terem uma ideia. Ali foi onde aconteceu agora. A porta bateu com tudo na câmera e na minha perna. Certo? Cara do céu, o local aqui é grande e assustador, pessoal. Vocês não têm noção. E já de cara essa recepção assim, ó. Você é louco. Bom, eu não sei direito o quarto certo aqui, tá? Mas lá naquele local... foi onde conseguiram fazer uma foto e relatar, certo, a noiva. Eu não sei se é lá que é o quarto dela, mas eu sei que tá muito demolido o chão, certo? É isso aí, pessoal, nós vamos tá entrando aí, certo? Cara do céu, você é louco. Bom, eu falei pra vocês que não houve fogo, mas com certeza isso aqui foi alguma coisa de fogo aqui, ó, certo? O local é muito antigo, certo, pessoal? Aonde a noiva... Cara, que isso, pessoal? Eu nem entrei no negócio, cara. E a sensação que eu tô tendo aqui, certo? Eu já tive algumas palavras. A sensação que eu tô tendo aqui, vocês não têm noção, cara. Eu peço nesse momento, se é você que está aqui nesse local, que você se manifeste aqui na minha frente, certo? Que você apareça pra mim, que eu tô pedindo pra você, certo? Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Cara, olha isso, mano! Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara do céu, vocês não têm noção, pessoal? Você é louco. Eu preciso me acalmar aqui antes de entrar, pessoal. Cara, eu preciso me acalmar aqui. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu estou inteiro... ah, opa, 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 opa. Eu estou inteiro arrepiado. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Cara do céu, você é louco. Quando eu estive aqui a primeira vez, pessoal... ai, opa! Ai, minha nossa! Quando eu estive aqui a primeira vez, pessoal,
Certo? Tava chovendo. Tinha uma goteira aqui, ó. Pode ver que tem até uma marca aqui, ó. É onde deve ficar pingando, correto? Ai, minha nossa. Por isso que eu falo pra vocês, ó. Da forma que eu entrei ali, ó. Tá? Devido a tudo isso que aconteceu, da forma que eu entrei. Isso aqui eu nem avistei, ó. Não fui nem avistado. Se tivesse alguma coisa ali, na hora que eu entrei, cara, isso estaria atrás de mim, certo? Da mesma forma do que eu tô contando aqui, pode ter alguma coisa, certo? O local aqui é grande, correto? O local é grande, certo? Ai, minha nossa. Cara, que lugar é esse, cara? Olha, pessoal, é sério, é complicado estar filmando um lugar assim, sabendo das coisas que acontecem aqui. O local fica um pouco afastado da cidade, certo? Mas mesmo assim ainda dá pra escutar as pessoas lá, carros de som. Espero que isso não atrapalhe aqui no canal, certo? Opa, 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 cara do céu. Pessoal, vocês têm noção do que é filmar aqui, certo? E sentir que tem algo do seu lado. Cara do céu, você é louco. Pessoal, não é fácil, certo? Tá gravando num lugar desse, sabendo da história do local, tá? E tá sentindo uma presença aqui do lado, certo? Cara do céu, olha isso. Minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa, cara, olha essa porta aqui, cara, ela abriu, velho. Você tem noção disso, mano? Você tem noção? Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Olha essa manifestação, minha nossa, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara do céu, meu. Eu vou ter que entrar aqui no hotel. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, eu vou estar subindo. Eu vou estar subindo aqui. Olha, minha nossa. Cara do céu, o que, que é isso, velho? Cara, eu tava distante disso aqui, pessoal. Se fosse eu que tivesse pisado, cara, eu ficava quieto, cara, mas eu tava distante. Você é louco. É isso aí, eu vou estar subindo aqui, certo? Ai, minha nossa, você é louco. E tem uma coisa, hein, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Tem uma coisa aqui, pessoal. Vocês não têm noção o que veio na minha cabeça aqui. O que acontece? Eu não... Opa, opa, opa. Olha só o que eu tava pensando. As coisas que podem estar acontecendo, tanto pode ser dessa noiva que morreu afogada, certo? Na banheira do quarto, do que também... Opa. Escuta. Cara, é complicado dar zoom de um lado, porque olha o outro.
Cara, é muito horrível estar aqui. Como pode ser também o noivo que se enforcou lá no fundo? Opa, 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 opa. Cara. Pessoal, eu vi. Eu vi ali, ó. Eu vi o vulto passando ali, pessoal. Cara, eu tenho certeza que eu vi o vulto passando ali, ó. Bem ali, ó. Cara, vocês têm noção, cara? Eu tô inteiro gelado, mano. Eu vi o vulto passando bem ali, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, e o sentimento de ter alguma coisa pegando aqui na minha perna, assim, ó. Ai. Cara, eu tô inteiro gelado, pessoal. Opa. Caramba. Olha, pessoal, eu já filmei. Eu já filmei em lugares que são pancada, certo? Como este aqui, tá? E no Instituto Psiquiátrico. Não é fácil, certo? Cara, eu vi o vulto passando aqui, pessoal. Eu vi o vulto passando aqui, ó. Bem aqui, ó. Opa! Cara! Cara do céu, o que, que é isso que eu vi ali, pessoal? Cara, cê é louco, mano. Meu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, eu vi um negócio ali, ó. Ai, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Ai, minha nossa. Cara, opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal. Eu tô indo aqui, certo? Cara, que é isso? Que sentimento horrível que eu tô tendo aqui, pessoal. Aqui no fundo foi onde o rapaz se enforcou, certo? Foi onde o rapaz se enforcou. Tá? Eu vou estar tentando fazer aqui a invocação aqui, o pedido aqui, certo? Cara do céu, cê é louco. Pra que ele apareça aqui, tá? Que é isso, cê é louco? Pessoal, aqui foi onde ele se enforcou, certo? Então eu peço nesse momento. Cara, que é isso, cara? Cê é louco, parece... sei lá. Eu peço nesse momento. Voz que tirou a própria... opa, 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 que estranho. Eu peço voz que tirou a própria vida aqui, certo? Eu peço que voz apareça pra mim, certo? Que se manifeste aqui, certo? Ai, minha nossa, cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal, vocês têm noção disso? Ai, ai, cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção, cara, essa porta bateu, velho. Cara, vocês viram isso, mano? Cara, eu meti o pé aqui na porta, pessoal. Vocês não têm noção, cara. E olha isso, não tem como subir lá, cara. Você é louco. Cara, olha isso, mano. Cara, que coisa ruim é essa, velho? Olha isso, pessoal. Não tem como subir ali, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Vocês têm noção, pessoal? Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu até entendo, pessoal, certo? Que conforme... cara do céu, cê é louco.
que conforme as coisas que eu vou... que vai passando na minha cabeça, é complicado, certo? Olha isso, não tem como tá subindo lá, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Pessoal, vocês não têm noção, mano. Cara, cê é louco. Eu vou voltar pra lá. Cara, opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta, escuta. Cara do céu. Pessoal, e a sensação de focar aqui e pegar alguma coisa ali em cima, cara, vocês não têm noção. Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, tá fazendo barulho pra cá. Você pode se manifestar pra mim? Opa, opa. Você pode se manifestar pra mim? Você é louco. Pessoal, tá caminhando comigo, isso eu tenho certeza, tá? Está aqui caminhando comigo. O local é muito grande, eu preciso acelerar aqui. Opa, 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 opa. O local tá estralando todo, pessoal. Ui! Cara do céu, você é louco. Ui! Cara, pessoal, vocês têm noção disso, cara? O local tá estralando. Ai, minha nossa! Cara do céu! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, aqui na minha frente, eu tô falando pra vocês, cara! Cara, eu vou subir aqui. Eu vou subir aqui, pessoal, porque a primeira vez que eu tive aqui. Cara, olha aquilo, mano. Olha aquilo. Olha aquilo, ar, cara. É muito antigo aqui, pessoal. Certo? Cara, a porta não existe mais aqui, certo? Tá? A porta está... Cara do céu, você é louco. Olha como se encontra aqui o local, pessoal. Olha isso. Olha isso. Tá? Aqui é o palco, certo? Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Ui! Tá seguindo, pessoal. Tenho certeza que tá seguindo, cara. Ai, minha nossa. Aqui é onde eu entrei, ó. Certo? A parte onde eu entrei. Correto? Tem essa sacada aqui do local, tá? A foto, se eu não me engano, é ali naquele local, onde eu vou estar chegando agora, tá? Eu já vou pegar direto aqui, ó, pra direita. Ui! Cara, tá estralando do lado. Eu vou tentar dar um zoom aqui pra vocês, ó. Você é louco. Tá um ar bem grande hoje. Eu vou estar entrando. Opa, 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 opa. Olha isso. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara, parece que a minha lanterna tá ficando fraca, pessoal. Eu preciso terminar de gravar aqui, certo? Bom, eu peço licença aqui do local, certo? É muito grande aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara, e o sentimento, pessoal? Eu ainda tô sentindo aqui, pegando na minha perna, cara, o negócio subindo, cara. Não é legal, cara. Isso me deixa arrepiado, cara. Vocês não têm noção. Ui!
aqui é uma escada, certo, pessoal? Olha isso. Aonde vai dar lá embaixo? Eu já tô no primeiro degrau aqui, certo? Cara, olha a situação disso aqui, ó. Vou desabar, cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Olha, ali é o local, certo? Cara, que é isso que eu escutei? Cara, eu escutei uma voz, pessoal. Cara, vocês têm noção que eu escutei uma voz, mano? Cara, eu vi alguma coisa aqui. Opa, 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 opa. Cara, e a sensação que eu tive aqui, pessoal? Eu vi alguma coisa ali, ó. Eu tenho certeza que eu vi alguma coisa ali, ó. Ai, minha nossa! Cara, ai! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu! Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, e aqui, velho? Opa, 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 opa. Cara, eu tenho que estar arrumando a lanterna aqui na testa, certo? Opa, opa, escuta, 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 escuta. Cara, o telhado tá fazendo... Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso, cara? Estralando aqui, velho. Ai, ah, ah, ah. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, o que que é isso, pessoal? Eu preciso... Oh, escuta, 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 escuta. Ui. Cara, o lugar inteiro tá estralando, pessoal. É difícil fazer uma filmagem aqui, certo? Ai, minha nossa. Ai, minha nossa, cara do céu. Eu não tenho certeza se... O quarto aqui está todo detonado, certo? Mas a informação é que o chão arrebentou todo também. Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Eu peço, se foi aqui nesse quarto, que vós se manifeste ou que me guie até o local do acontecido, da sua morte, tá? Eu pego... Opa, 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 opa. Cara do céu. Opa, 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 opa. Que estranho. Cara, que é isso, cara? Que estranho, pessoal. O que isso quer dizer? Ai, nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Oh, minha nossa. Cara, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso que eu vi passar aqui, pessoal?
opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Pessoal, vocês têm noção, cara, do que eu vi aqui agora, cara? Vocês têm noção do que eu vi aqui agora, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, mano. Olha lá, cadê o negócio que tava lá, pessoal? Cara, eu tô falando pra vocês, cara. O bagulho é embaçado aqui mesmo, pessoal. Certo? Cara, eu sei que a parte de trás que eu acabei de filmar tá pancada aqui, certo? Mas a informação é que é pra esse lado, nessa parte. Cara, minhas canelas tá arrepiando, pessoal. É pra esse lado, nessa parte, aonde aconteceu. Cara do céu, tá me arrepiando muito forte aqui, pessoal. Cara, tá me dando uns arrepios muito forte, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Aliás, eu lembro muito bem disso aqui, ó. Você é louco, meu. Opa, opa, opa. Ai, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Me arrepiando. Ai, minha nossa, cara do céu, que é isso, velho? Cara, que é isso, cara? O barulho foi aqui dentro, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, eu imagino que seja aqui, pessoal. Bem aqui nesse lugar, ó. Vocês têm noção, cara? Cara, se aqui tivesse um espelho, que eu imagino que deveria ter, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, eu tenho quase certeza. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco? Cara, eu tive que varar a porta, pessoal. Vocês têm noção disso? Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, vocês têm noção, mano? Dá uma olhada nisso. Opa, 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 aqui do meu lado, cara. Passou aqui do meu lado, mano. Cara, você é louco, velho. Dá uma olhada, pessoal, o jeito que eu tô, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso, cara. Vocês têm noção, mano? Eu varei a porta ali, cara. Ah,
aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, você é louco. Cara, não é fácil, pessoal. Meu estômago tá doendo muito, cara. É isso aí, até a próxima.